Olá, crianças! Vamos à nossa aula de matemática, certo? Hoje, dia 27 de maio, quarta-feira. Vamos iniciar nossa aula de matemática? Vamos fazer uma revisão, vamos continuar trabalhando cálculos, né? Então, vamos fixar agora a subtração. Nós trabalhamos semana passada, né? Foi lançamento semana passada, nós tivemos a subtração, E vamos essa semana fixar fixação da matéria, tá? Então, subtração seus termos. Primeiro, vamos fazer essa subtração, certo? Vamos fazer a subtração da seguinte forma. Vamos ver assim. Nós estivemos falando em ética e cidadania, falamos muito em solidariedade, né? E a gente já falou que está acontecendo, muitas pessoas estão sendo mais solidárias agora diante desse problema todo que está acontecendo. As pessoas arrecadando, né, alimento, né, material de limpeza, coisas de higiene pessoal, para dar para as pessoas que não estão podendo trabalhar para ganhar, né, o seu dinheirinho para poder comprar as coisas, as pessoas não podem sair de casa. Então, está muito acontecendo muito isso. Aí, vamos usar isso aqui na subtração, aqui. Vamos supor, vamos criar um probleminha. Então, o probleminha é o seguinte. Uma rede de drogarias, né, de farmácias, doou 639 frascos de álcool em gel para ser distribuído para as pessoas carentes nas comunidades, tá? As pessoas que não podem comprar, porque a gente precisa ficar usando álcool em gel, né? Sempre passando a mãozinha, né? Limpando. Vamos supor que essa rede de drogarias, farmácias, né? Eles doaram 639 para serem distribuídos. Eles chegaram a determinada comunidade, né? E para distribuir para cada família ali, né, que precisava no momento, né? As famílias estão precisando, tem lugares que muitas pessoas têm condições de comprar, né? Estão trabalhando ainda, então estão podendo comprar. Quem não pode comprar, recebe essas pessoas que fazem essas campanhas, arrecadando, né? Para poder doar as pessoas que estão precisando. Então, chegou nessa comunidade. Eram 106 famílias que estavam precisando, né? Então, foram distribuídos tubos, né? Então, 106 famílias. Então, foi distribuído a drogaria, né? Doou 639 frascos, né? De álcool em gel, Para essa comunidade foram distribuídos 106. Quantos frascos de álcool em gel ainda sobraram para serem doados para outras comunidades? Vamos ver. O que eu vou fazer? Vou subtrair. Vou ver a quantidade de álcool gel que a drogaria, né, doou, né? E vamos ver quanto eles já doaram. Então, vamos lá. 9 menos 3, menos 6, 3. 3 menos 0, 3. 6 menos 1, 5. Então, ainda restam 533 frascos de álcool em gel para ser distribuídos para outras pessoas que estão precisando no momento, não tem condições de comprar. Certo? Observaram que nós estamos fazendo subtrações aqui, fazendo uma revisão de subtração sem reserva. Ela não tem o que pedir emprestado, né? Ela está. É desse jeito aqui. Vamos lá. Agora aqui, um grupo de costureiras, né, junto com um dono de uma loja de tecidos, né, doou para essas costureiras tecidos para que elas possam fazer máscaras, né, as pessoas agora têm que estar usando máscaras, para doar para as pessoas que não têm condições de comprar uma máscara daquela. Vou ter que sair, né, no mercado, eu vou ter que usar uma máscara.
baixo. Então, tem pessoas que não têm condição de comprar. Então, essas costureiras, né, conseguiram que esse dono de uma loja de tecidos doasse para elas tecidos. Elas se reuniram, cada uma na sua casa se reuniram, né? É, reuniram assim, no projeto que elas de fazer, mas cada uma na sua casa, né? Porque não pode se reunir, né? Para juntar. Cada uma na sua casa, com os tecidos e fizeram máscaras para doação. Elas fizeram 875 máscaras, tá? Aí, em determinado local que elas foram, elas distribuíram nesse local 231 máscaras, tá? Quantas máscaras ainda sobraram para elas distribuírem para outras pessoas que precisam? Então, elas fizeram 875 máscaras, já doaram 231 máscaras. Vamos ver quantas máscaras ainda tem para ser doado? Vamos lá. 5 menos 1, 4. 7 menos 3, 4. 8 menos 2, 6. Ainda restam 644 máscaras para serem doadas para as pessoas que precisam, que não têm condições de comprar. Viu? Como é que criamos probleminhas com o que está acontecendo no momento, né? Essa solidariedade. Legal, né? Agora vamos lembrar dos termos da subtração. Vamos lembrar dos termos. Vamos lá. Qual é o nomezinho do primeiro termo da subtração? Minuendo. Minuendo. O segundo. Qual o nomezinho do segundo? Subtraendo. E do terceiro, que é o, né? Que é o que sobrou aqui, né? É o quê? Resto ou diferença? O que sobrou de álcool em gel, né? Aqui, a doação seria o minuendo. O que eles já doaram seria o subtraendo. E o que resta ainda para ser distribuído, as máscaras faltam ser distribuídas, seria o resto ou diferença. Recordaram? Lembraram? Então, vocês vão fazer exercícios no livro de subtração, mas exercício para exercitar bastante subtração. Que cálculo é assim, só aprende exercitando, tá? Tem que exercitar. Então, vocês vão fazer a página 76, 77, está lá na folhinha, lá no roteiro, mostrando vocês não se perderem na hora lá qual é a folhinha que é para fazer, qual é a página, tá? Tá lá, é a página 76, 77, ok? Vocês vão fazer e exercitar um pouquinho de continha de subtração, tá bom? Então, vamos lá, crianças, vamos fazer nossa atividade.